Insônia, Bárbara Lia. Este é o século da nossa insônia, mentes plugadas em telas isonômicas, longe dos mitos e da cosmogonia, dopados de soma e monotonia. Este é o século lavado à amônia, escravos cardíacos da luz de neon, escravos maníacos dos mantras, escravos agônicos do abutre mamon. E havia esperança no pássaro, havia luz nas colmeias tardias, havia ar nas barricadas de Paris, havia Marte. Havia Marte. Havia.